você vitão, eu quero ver ali na peixeira da tabela, me deixou, deixou igual de Felipe. No batido, no pique, no tique, no tato, nas espalhas, por dentro, por fora, dentro, de cola, deixa rodar. Dominou, balançou, cadê as palmas dele? Levantou, barretou, foi saturou, com palmas a ele. Nós seremos vivos, nós seremos vivos. Irmão de Felipe, quanta dificuldade, ele fez de tudo, de tudo, de tudo na rancheira. Aproveitou, meu irmão, essa rancheira eu considero uma das melhores potras do